Querida Cecília, achei que deveria escrever para me desculpar por meu comportamento impróprio. Eu vi ele e vi com meus próprios olhos. Eu não acreditaria em tudo que a Brian lhe disse. Ela fantasia muito. Eu te amo. Volte para mim. Quantos anos é preciso ter para saber a diferença entre certo e errado? A história pode recomeçar. Desejo e Reparação, dia 25, sábado, 10 da noite, no Telecine Touch.